Mais um homicídio aconteceu neste final de semana. Um jovem foi morto a tiros no Taquari, ou melhor, na Conquista. O crime aconteceu por volta das 10 horas da noite de ontem. Segundo testemunhas, o jovem conversava com amigos quando foi surpreendido pelos assassinos. O Conde Drácula ficou em casa esse final de semana, hein? Com certeza. Roda as imagens, Lalá. É isso mesmo, Edivaldo. Nós estamos aqui na rua Fonte Nova, onde aconteceu um homicídio na noite deste domingo. Dois rapazes chegaram e efetuaram 3 disparos em Paulo André Negreiros de Araújo. Ele tinha 20 anos de idade. Você confere nas imagens a remoção da vítima para ser, né, levada aí pela equipe do Rabicão, equipe do Instituto Médico Legal. Portanto, é uma noite tensa, noite de domingo, aqui no bairro Conquista. As primeiras informações que nós recebemos é de que este rapaz, o Paulo André, estava ali perto de um poste quando passaram 2 rapazes de motos, né? E o mesmo sacou um revólver e efetuou 3 disparos. Ele correu para dentro de casa, não resistiu aos graves ferimentos e teve morte instantânea. A equipe de paramédico do SAMU chegou no local, mas nada mais pôde fazer. Portanto, é mais um registro de homicídio na noite deste domingo aqui no bairro Conquista. As imagens são de Jair Fernandes, aqui do bairro Conquista, Marcelo Gomes para o Gazeta Alerta.